Aí sim, velho. Caraca, eu tô com fome, não. Eita. O que vocês já estão fazendo aqui? Salve, rapaziada, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo, gordinha. Eba! Antes de mais nada, galera, tá aparecendo em todas as nossas redes sociais. Os links delas também estão na descrição. Sigam lá pra vocês não perderem nada do que estamos fazendo. Não se esqueça de deixar um grande like para fortalecer o canal. Sim, isso ajuda demais. Vocês não sabem o quanto. E tem gente esquecendo. Eu vou te caçar se você não deixar esse like. E se você chegou agora, tem um botãozinho vermelho aí embaixo. Se inscreva para não perder os próximos vídeos. E também ative esse sininho que está aparecendo aí. Tanto no celular quanto no computador para receber os vídeos. Pois só assim o YouTube estará entregando os vídeos pra vocês, certo? Certo. Hora de atacar. Salada e frango. Coisa gostosa. Vamos ser sinceros com vocês. A gente só tá comendo isso porque a gente acordou tarde. E a gente tem que ir logo pra academia, né? Você queria comer gordura, né? É, não. Só faltou aqui uma batatinha ou um macarrãozinho. É verdade. Mas como já são quase 3 horas da tarde... É, realmente. A gente tá tentando mudar o nosso horário... Mas tá difícil. Tá difícil. Mas a gente vai conseguir. Você não pode desistir dos seus sonhos. Outra coisa, galera, rapidão, que a gente esqueceu de falar no último vídeo, é sobre o assunto Barclay. Muita gente falou por que que ele come cocô e tudo mais. Explica. Algumas pessoas acharam que talvez ele tenha alguma doença, algum problema de saúde causando ele comer cocô. Mas ele já fez vários exames, vários testes e, na verdade, ele tem saúde perfeita, além do fato de ele ter epilepsia. Mas ele simplesmente gosta do sabor do cocô. Ele curte, ele acha legal. Mas não, ele não tem nenhuma doença causando isso. Não, galera. E já conversamos com outras pessoas e também comem cocô e não tem doenças. Poderia ser? Poderia, mas não é, galera. E galera, todo mundo perguntou por que que eu não postei vídeo na terça-feira, que a gente tinha abandonado o canal. Não! Nós nunca iremos abandonar o canal, galera. Foi simplesmente nós dois precisávamos de um descanso, porque estávamos um pouquinho exaustos. Um pouco. Ok? Mas fiquem tranquilos, se faltar um dia, vai ter ainda na semana... Vocês viram, saiu na sexta-feira e agora tá tudo normal e provavelmente amanhã teremos um... Isso é a prova! Que faz tempo também a gente não posta, né? É. Que é difícil de achar coisas, galera. Então, vamos comer porque eu quero comer e malhar. Vamos? Vamos! Atacar! Vazio. Muito estranho, galera. Do nada assim. Nunca aconteceu isso, né? Já aconteceu, mas não tanto. Tá sem água, não tem mais gansos aqui. Tem, mas são poucos. Não tem mais peixe, mais tartaruga, não tem mais nada. Olha isso aqui, ó. Aí, aqui tem água muito pouca. E aqui já é a lama, pura lama, ó. Muito estranho. Vamos malhar, né, gordinha? Que isso aqui... Temos a missão de ir malhar nesse momento. Vamos embora. Cansou, gordinha? Com certeza. Nossa, galera, o treino foi bem positivo hoje. Tá com cara que vai chover, olha só. E, gordinha, fala pra eles aí. As árvores já estão ficando amareladinhas, né? Sim, é só linda. Pois é. Muito bom, muito bom. Tá chegando o outono. Já chegou, já, né? Já chegou. E vamos pra casa tomar aquela ducha. Não é mesmo? Estamos precisando. É, sabe quando você sai da academia e vem aquela marolinha, gente? E tipo, tome banho agora para não passar vergonha.
Gordinha! Oi! Galera, chegamos aqui no K-Bobs, Sr. Jacob. Oi, tudo bem? E gente já aqui, já? Um monte de gente que veio. Hoje é um dia um pouco estranho, porque é fall break na Vanderbilt, então... Muitas pessoas já dizem que não vem. Vanderbilt, pra quem não sabe, é a faculdade. Claro. O Jacob trabalha na faculdade, né? Trabalho. Você é professor de quê? Fala aí pra galera. Em espanhol. E ela é uma faculdade mais liberal, né? Mais liberal, sim. Tanto que quando a gente foi naquele churrasco... Churrasco, entre aspas. É, e a gente gostou muito, porque a galera, tipo, abriu as portas pra gente, foi bem divertido. Esse restaurante é o quê? É... mais sulista, tem em outros lugares dos Estados Unidos. Um jogo de palavras, o título do restaurante K-Bobs é como kebab. Um restaurante que tem pratos como tipo fusion entre meio oeste e americano. Entendi. Aqui tem muito hambúrguer e o que mais, gordinha? Ah, várias coisas. Estou vendo um pouquinho de tudo aqui. Tem hambúrguer, tem sanduíche de outras coisas. Tem pratos feitos também, pratos se você quiser. Tem pratos feitos de peixe, frango, bife, várias preços coisas. São bons? Tem saladas. Ah, os preços são normais, absolutamente normais. De 7 a 15 dólares. Tem uma grande variedade. Talvez vai vir mais gente, né? Então. Tomara. Vamos aguardar e ver o que a gordinha vai comer. Vou comer tudo. Chegou os pratos? Chegou! Ó, galera, a Abby pediu um o quê? Cheeseburger Bob, que é tipo um cheeseburger. Na verdade não é, né, baby? É o que é o estilo deles. Eles não fazem um sanduíche normal, eles fazem algo mais diferente. A batatinha da Abby. E o meu prato, galera, é um prato parece meio árabe. É árabe, amor. É, então. E com umas verduras aqui que eu não sei o que é, mas eu vou ter que comer, porque eu estou de regime. Essa carninha bonita, que eu sei que vocês vão falar coisas aí nos comentários. Um arrozinho, um molho. E isso aqui, o que, que é, gente? É um pãozinho integral. O Jacob também tá com um sanduichinho. Uhum. De bife, acho. E nossa amiga Sandra, que é francesa e portuguesa ao mesmo tempo. Você pediu o que pra comer? Baridil. Olha só, gente, que delícia. Com isso aqui, umas batatinhas o quê? Sweet potato. Ah! Doce. Não curto. Essa é a nossa amiga Missy também, que vem às vezes aqui na mesa de português. Gente. Ela está comendo uma torta de... De chocolate. E alguém aqui está querendo ocupar. Nesse momento, galera, vamos comer porque estamos com fome, não é mesmo? E se chegar mais alguém, o que a gente for fazer mais, não é mesmo? É nóis? É nóis. É nóis que tá? Da hora. Comeu a torta inteira sozinha? Só que não. É o quê? É tipo um cookie, uma torta, sei lá, de caramelo, chocolate branco, várias coisas, tem um monte de coisas. E é tão gostoso. Meu Deus do céu, amei. Boa? Gostoso. É. Ela não gosta de chocolate. Eu não gosto de chocolate. Ela e eu não somos amigas. Mas chocolate branco... chocolate branco nem é chocolate de verdade. É um chocolate fake, vá. É. Só você gosta. Só. Oh, tadinho. Oh, só você não filma aqui o que eu comi aqui no meu prato. Eu tenho uma explicação. Eu não gosto de abobrinha. Tinha muitas aqui. Vamos dizer que tinha 8. Sobrou 4, então eu comi 4. Já é uma evolução. Já é uma grande evolução. Né? Algo é algo. Muito. É uma diferença, sim. Pouco a pouco. Não me julgue, porque eu não comi. Não, tá bom. Você comeu... bastante. Eu não... 50-50. E eu não vou te julgar por ser louca e não gostar de chocolate. Uma pergunta. Eu tenho uma pergunta pra vocês dois. O que vocês acham dessa nova moda dos palhaços? Dos
palhaços. Olha só, é assustador, né? Porque eles... alguns estão com armas e tal, então é meio assustador. Eu não tenho medo de palhaço, mas sei que há gente que tem pavor de palhaço, né? Tipo a Mariana. Mariana não está, não é? Mariana, se for um palhaço, ela treme de medo, né? Mas, enfim, eu acho que isso é um caso, assim, tipo, epidêmico, não é? É tipo mais uma moda, mas vai passar. Gente, se vem um palhaço na rua, não tem medo, não. Eu teria mais medo se eu fosse palhaço, devido ao fato que muitas pessoas aqui no Tennessee levam armas, né? Eu teria mais medo como palhaço, né? Mas eu sou consciente disso, eu já não corro na noite por medo, né? Eu nunca gostei de palhaços, eu não tenho medo, mas eu também não vejo graça. Tipo, qual o ponto? E agora que tem palhaços loucos andando por aí, já não gosto de palhaços. Desculpa aí se tiver algum palhaço assistindo, mas... A minha opinião é muito simples. Eu acho errado, óbvio, porque não pelo ponto da pegadinha ou algo do tipo, mas tem pessoas que têm pânico, síndrome do pânico com palhaços. Tem pessoas que morrem de medo com isso. E se um dia um cara fizer isso na rua com uma pessoa que tem isso, com certeza vai ter uma crise e a pessoa vai ficar sozinha lá tendo a crise. E outra, você brasileiro que tava pegando essa modinha e fazendo a mesma coisa, lamentável. Vamos pegar coisas boas daqui, levar para o Brasil e, né, fazer coisas boas. É, vamos pegar as modas boas e úteis, não palhaços assassinos. Vamos todo mundo para casa? Vamos dormir. Já são o quê? Quase 10 horas, né, galera? Quase. Dê tchau aí pra todo mundo aí. Tchau. Você não, você vem com a gente. Ah, ok. Eu vou. Você vai dormir no carro, né? Vou, claro. Preço muito bom, mas tem um ponto negativo. Como sempre nos Estados Unidos, eles adoram te expulsar da mesa logo pra receber o pagamento. Os garçons tinham um pouquinho de pressa hoje, hein? Mas a comida é muito boa, recomendo. Que se vocês vierem em Nashville, comida bem gostosa e... Eu amei, eu como tudo. Doce, então nem se fala, né? Chegamos em casa! Foi muito divertido, dia maravilhoso, mas... Vai ficando mais um videozinho por aqui. E esperamos que vocês tenham curtido. E gordinha, qual que é a hashtag pra quem assistiu o vídeo até aqui? Não sei, pergunta pras bochechas. Bochecha, qual que é a hashtag pra quem assistiu o vídeo até aqui? Hashtag medo de palhaço. Hashtag medo de palhaço. Coloque aí nos comentários. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Misturado.